aí, gurizes e gurizas do canal, tudo bom com vocês? Tô aqui hoje pra contar um fato ocorrido comigo, que aconteceu há um tempos atrás, mas que muita gente se identifica ou já se identificou com isso. Tô aqui hoje pra contar um fato ocorrido comigo, mas que muita gente se identifica ou já se identificou. Que é aquelas vezes que a tua mãe te dá um couro, te amacia o lombo, te desce o cacete, te dá um pau. Isso por conta de uma arte que você fez, é claro. Bom, galera, isso aconteceu comigo há uns meses atrás. Tava chovendo pra caralho. Eu tinha acabado de voltar da casa da avó. Tá. Tava com roupinha bonita de domingo e tal. O detalhe é que essa roupa era nova, a mãe tinha acabado de comprar. E esse dia era a primeira vez que eu tava usando a roupa. Bermuda amarela claro, dessas que você vai na rua e metade da galera tá usando ela e a outra metade tá usando uma bermuda vermelho vinho. Tava também com a camisa novinha, branquinha. O detalhe da roupa vocês vão entender no decorrer do vídeo. Tava lá, domingueira na depressão, chuva pra caralho na rua. Eu não tinha nada pra fazer e já tava contando os minutos pra água parar. Tava chovendo tanto, mas tanto, que tava formando um corregozinho entre a calçada e a estrada. Tinha até sapo surfando naquela desgraça. Aí finalmente a chuva deu aquela estiada. A galera já tava aqui na rua jogando bola. Aí eu, como não tinha nada pra fazer, já tava cansado de tanto YouTube e fui lá jogar bola com eles. O meu amigo chutou a bola e ela foi descendo pelo córrego que tinha aqui na rua. Aí eu corri também dentro do córrego pra conseguir pegar ela. Aí quando eu finalmente consegui pegar a bola, já tinha molhado tudo. E como eu já tava meio sujo, meio molhado, eu resolvi tomar um relaxante banho de água da beira da estrada. Deitei lá legalzão, curtindo hidromassagem de pobre. Galera, pra quem nunca fez isso, eu super recomendo. Porque, tipo, deitar na correnteza depois que chove é a melhor coisa do mundo. Foda-se! Além de ser uma bela hidromassagem, a água é quentinha, ou pelo menos morna. A galera que tava jogando curtiu a minha ideia e adotou o banho relaxante como uma nova brincadeira. Afinal, não é todo dia que chove e a gente pode ficar deitadão lá na correnteza. Ficamos ali por muito tempo, até a água dar uma parada. Foi aí que eu ouvi a profunda voz do meu arrependimento. E obviamente era a minha mãe. Mas sabe qual foi o pior de tudo isso? Ela não falou meu nome abreviado. Ô Gui! Ela falou Guilherme! Isso é tipo um passaporte pro inferno. E ali, meu amigo, não deu 2 segundos que eu já lembrei que a roupa era nova, velho. Não, velho, faz isso comigo não, doido. Meu coração aqui. Bateu aquele aperto na garganta. Sabia que ia dar merda. Eu tinha certeza que eu ia apanhar. Parecia que eu tava indo numa execução rumo à cadeira elétrica. Que é quando tu sabe que vai apanhar e a tua mãe tá no último grau de nervosismo. Nesse momento eu fui direto pra casa. A minha mãe, obviamente, já tava me esperando lá na porta. As mães podem variar no tipo de arma que usa pra bater nos filhos. Algumas mães usam a sandália. Outras usam uma vara. Algumas usam o cabo de vassoura. E as outras vão na mão mesmo. A da mão acho que é a menos dolorosa. No caso da minha mãe, ela tava com uma cinta de couro na mão. Fui chegando perto da mãe com uma cara de piedade, a mesma que o Gato de Botas usou no filme do Shrek, junto com uma expressão de medo. Passei do lado dela e ela me deu uma cintada que pegou na diagonal da bunda e nos pedaços das costas. Dói muito. Quem já passou por isso sabe do que eu tô falando. Pega a roupa não pra ficar fazendo isso, Guilherme. Olha o teu estado. Moleque lazarento. Ai, desgraça. Entrei no quarto e eu vi a minha mãe na cozinha falando quais eram os castigos que eu ia tomar. Um mês sem videogame e sem brincar na rua. Por sorte eu consegui ficar com a internet fora desses castigos. Galera, não se esqueçam de comentar aí se vocês têm alguma história parecida ou alguma outra história engraçada, porque eu gosto de ler histórias e eu sempre vou ler todos os comentários, independente do que for. Não se esqueça também de deixar o like, porque como eu falei, esse vídeo foi muito trabalhoso. Vão ser lá de 2 a 4 horas pra editar, então vai dar trabalho. E um like, velho, não demora nem 1 segundo pra dar. Então, tipo, ia ajudar muito. E também não se esqueça de se inscrever no canal, que ajuda tanto quanto dar like. Então é isso, valeu, falou, espero que tenham gostado do vídeo. Tchau!